Por que o ar-condicionado está fazendo barulho? Veja as principais causas. O ar-condicionado é sinônimo de conforto, mas quando começa a fazer barulho, pode gerar incômodo e sinalizar problemas. Sons estranhos nem sempre significam defeito grave, mas é importante investigar para evitar falhas maiores e prejuízos no futuro. Barulhos de estalos, expansão de materiais. Um dos ruídos mais comuns em aparelhos de ar-condicionado é o estalo. Esse som normalmente acontece quando o equipamento é ligado ou desligado. Ele se deve à dilatação e contração de peças plásticas e metálicas, causadas pelas mudanças de temperatura. É um barulho normal, mas se for frequente e intenso, vale a pena fazer uma verificação técnica. Zumbido contínuo, problemas no ventilador. Se o seu ar-condicionado apresenta um zumbido constante, o ventilador interno ou externo pode estar com sujeira acumulada, desbalanceado ou com rolamentos desgastados. Esse tipo de barulho também pode indicar que há objetos obstruindo o rotor. A limpeza e a manutenção preventiva são essenciais para resolver esse tipo de ruído. Ruído metálico ou de batidas, peças soltas. Quando o som lembra uma batida metálica, pode ser que parafusos ou suportes internos estejam soltos. Esse problema pode se agravar com o uso contínuo e provocar danos maiores no motor ou nas hélices. Ao notar esse barulho, desligue o aparelho e acione um técnico especializado para inspecionar o sistema. Chiado ou assobio, vazamento de gás ou problemas no fluxo de ar. O som semelhante a um chiado pode ser sinal de vazamento de gás refrigerante ou obstruções no duto de ar. Em ambos os casos, o funcionamento do aparelho é comprometido. O vazamento de gás, além de reduzir a eficiência do sistema, pode afetar o meio ambiente e a saúde. Já problemas de fluxo podem ser causados por filtros sujos ou mal encaixados. Conclusão: barulhos devem ser levados a sério. O barulho no ar-condicionado nunca deve ser ignorado. Mesmo sons considerados comuns podem indicar desgaste de peças ou necessidade de manutenção. A melhor forma de evitar problemas é manter a limpeza em dia, fazer revisões periódicas e contar com um profissional qualificado sempre que surgir algo fora do normal. Cuidar bem do seu aparelho garante mais conforto, economia e durabilidade. Se gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilhe.